I got tons of soul on my true collective ball. Yeah. Famous, also famous, number one, desirable. I do what I want when I want and how I want it. Leave you with the warning, yeah, that's how I roll. I got change to throw, I don't care about no gold. Better, so much better, flipping incredible. Always on the show, so they know that I still got it. And I never feel sorry, yeah, to fuck the world. This is me, I'm so royal. And you all wanna be round. Antes de assistir o vídeo, já dá seu like e se inscreva no canal caso não seja inscrito. Que isso? Ai. É um cachorrinho! Que bonitinho! Como você veio parar aqui? Onde você tá indo? Quer que eu te siga? Então vamos. Você encontrou a Luna? Boa menina! Oi, vocês estavam me procurando? Claro, tá todo mundo doido atrás de você. Ah, brincadeira de esconde-esconde, né? Ah, não sei não, mas vem comigo. Você tá sozinha? Tô, mas não tava. Não tinha um homem com você? Tinha! É... E onde ele tá? Eu não sei. Tá, não tem problema. Vamos. Eu também não sei o nome dele, não. A só sei que é Lu. Então é isso mesmo. Voltei, menina. Menina! Menina, cadê você? Ai, mas que droga, vai atrasar meu encontro com a Sofia. Deixa essa menina pra lá. Vou fingir que ela tá comigo. Sofia, você veio. Cadê minha filha? É, sua filha tá lá dentro. Vem comigo que você vai ver ela. Eu não sei se eu quero. Bom, você quem sabe. Não quer sua filha? Vamos, é o único jeito de você recuperar. Eu te odeio. Ai, deixa de ser boba. Eu sei que você gosta um pouquinho de mim. Eu te odeio muito, Luiz. Ih, vamos ver sua filha. Anda. Anda antes que eu te agarre. Por aqui. Cadê minha filha? Ah, ela tá mais lá pro fundo. Depois eu pego. E aí? Bom que você resolveu ficar comigo. Vamos combinar já sobre nós dois. Ah, e você tá trancada aqui, tá? Não vai sair. Que isso? É isso mesmo. Não pode ser, Luiz. Você não pode fazer isso. Não pode. Socorro! Você aceitou ficar comigo. Agora socorro! Você é minha. Me larga, socorro. Fica quieta. Socorro. Fica quieta. Ai, meu Deus, onde é que sai daqui? Socorro. Ai, espero que estejam vindo. Não aguento mais ficar aqui perto dele. Luna! Deve ser aqui o esconderijo. Eu vou entrar. Luiz, você está preso. Que é isso? Polícia, vem comigo. Não, mas eu não fiz nada. Eu sei que você fez. Anda! Amor! Oi, amor. Nosso plano deu certo. Pai! Filha, tá tudo bem? Tá tudo bem. Ai, que bom. Acharam a Luna? Sim, ela tá com um policial. Nossa, ele disse que ela tava aqui. Nossa, tá todo mundo aqui. Ai, que bom que deu tudo certo. A gente veio te salvar. Vamos. Ai, que ódio do Luiz. Ai, que lugar horrível. Mãe! Filha! Ai, filha, que bom que deu tudo certo. Pois é, mãe. Mamãe, te amo. Senti muita saudade. Mãe, mamãe também te ama, meu amor. Agora nunca mais isso vai acontecer com a gente, viu? Agora você vai pagar pelo que você fez. Eu te odeio, Aaron. Tava morrendo de saudade do meu capacete e do meu sapatinho. Achei que eu tinha perdido pra sempre. Ai, mãe, eu tava pensando em voltar pro Brasil, sabe? Aqui não dá mais. Bom, filha, se você for, tem todo o meu apoio, né, amor? É uma ótima ideia. Não tenho coragem mais de deixar vocês aqui sozinhos. É melhor voltar. E lá a gente ainda pode casar, né, amor? Porque a gente casa só no civil. Aí lá a gente pode fazer uma festinha bem isso. Legal. Já tem um lugar legal. Qual?
Vocês vão ver quando eu sair daqui.